Tá na hora de morrer, meu querido! Cadê? Ó, tem dois céu fora. Vem! Poxa, Kratos, já era pra ter matado, hein? O cara tá tirando com a nossa cara! Mata! Isso! Mata mais, olha a fada! Isso! Oh, Castrider! Ah, Castrider, o quê? Ai, veio falar idioma que eu não conheço. Não.